Puxa, menino, é diferente, papai. Meu parceiro WN Studio gravando tudo. O dia já tá amanhecendo, os vizinhos querem saber o que tá acontecendo. Já falou que vai chamar a polícia aqui pra casa, porque o som tá muito alto e as mulheres quase peladas. Não deixa o som bater, deixa o som dourar na onda desse piseiro até o dia clarear. Deixa o som bater, deixa o som dourar. O menino diferente chegou pra incomodar e arregaça o som. Pode aumentar o som, bota a Mauri Antunes que o negócio fica bom. E arregaça o som, eu que mandei aumentar. Bota o som de Pino Santos que a galera quer dançar. E arregaça o som, pode aumentar o som. Bota a Mauri Antunes que o negócio fica bom. E arregaça o som, eu que mandei aumentar. Bota o som de Pino Santos que a galera quer dançar. É diferente, papai. E na onda desse piseiro eu vou chamar ele, meu parceiro Plínio Santos, pra fazer essa baderna aqui comigo. Puxa, menino, deixa comigo, meu patrão. Eu falei a Mauri Antunes e Plínio Santos. Fih! É piseiro, menino, é piseiro. São 5 horas da manhã, o dia já tá amanhecendo. Os vizinhos querem saber o que está acontecendo. Já falou que vai chamar a polícia aqui pra casa, porque o som tá muito alto e as mulheres quase peladas. Vou deixar o som bater, deixa o som torar na onda desse piseiro até o dia clarear. Deixa o som bater, deixa o som torar. O menino diferente chegou pra incomodar. Arregaça o som, pode aumentar o som. Toca a Mauri Antunes que o negócio fica bom. Arregaça o som, eu que mandei aumentar. Toca o som de Plínio Santos que a galera quer dançar. Ou arregaça o som, pode aumentar o som. Toca o som de Plínio Santos que a galera quer dançar. Arregaça o som, eu que mandei aumentar. Toca o som de Amauri que a galera quer dançar. Vem! Puxa! É piseiro, meu patrão, é piseiro. Eu falei Amauri Antunes e Plínio Santos.